Dica rápida de pronúncia em inglês. São 3 palavras com pronúncias muito parecidas, mas eu vou te dar uma dica pra você nunca mais errar. Vamos lá. Primeiro, café. Coffee. Coffee. Você dá uma segurada mais no final e o E tem som de I. Segunda, cough. Cough, que seria tosse. Som rápido no final. Cough. E a terceira é coffin. Coffin, que seria caixão. E no final você tem um som de E no lugar de I. Coffin. Pegou o esquema?